Atenção internautas de todo o mundo, para o toque de 5 segundos. Alô, gente amiga, começando mais um programa Sérgio Cruz aqui pela viamorena.com. Nós estamos a menos de 2 dias da eleição. A eleição vai começar no domingo, nós estamos a um dia e meio, né? Um dia e meio no máximo da eleição. As pesquisas para o presidente da República está indicando o segundo turno, mas que pode resultar no primeiro turno, caso Bolsonaro continue no crescimento que vem desde as três últimas pesquisas, crescendo uma média de 5 pontos por dia, 4 ou 5 pontos por dia. Nós temos hoje, né, que deve ser uma pesquisa, e amanhã que deve sair a última pesquisa. Ele está com 39% dos votos válidos, precisa apenas de 11%, quer dizer, se o fluxo migratório do Alckmin, né, que já está acentuado, o Alckmin está sendo completamente abandonado, principalmente pelos candidatos a deputado federal e deputado estadual de sua chapa em todos os estados, inclusive aqui no estado de Mato Grosso do Sul. Se continuar esse ritmo de crescimento, o Bolsonaro pode, sem surpreender, vencer a eleição no primeiro turno. É pelo menos o cenário que a militância bolsonarista está tentando implantar nesses últimos dias aí de campanha. Pode acontecer virada, né? Inclusive no estado de Mato Grosso do Sul, o Reinaldo Azambuja, de acordo com as pesquisas, é preferencial para vencer o primeiro turno. Mas dependendo da posição a ser tomada ou já está sendo tomada pelo eleitor do Bolsonaro aqui em Mato Grosso do Sul, se o eleitorado do Bolsonaro pender, na sua maioria, para o lado do juiz Orlando Oliveira, ele que está com 33% dos votos, poderá inclusive surpreender na eleição e vencer o primeiro turno. Até porque há um cenário, né, de primeiro turno aqui no estado de Mato Grosso do Sul, por falta de candidaturas mais competitivas. Nós temos apenas duas candidaturas, a do Reinaldo Azambuja e a do juiz Orlando Oliveira. Esperava-se que o PT e o MDB fossem criar musculatura e crescer à medida que a campanha avançasse, mas está acontecendo, me parece, e as pesquisas estão indicando isso, que esses dois partidos não conseguiram crescer. O PT está estável e o MDB está murchando, né? Já teve 10%, conseguiu estabilizar, mas não conseguiu voltar aos 10%, não conseguiu voltar aos dois dígitos na pesquisa do PV. E do pessoal já não se esperava nada. Quer dizer, se o Bruma tem 2 pontos hoje, já é surpreendente, até porque não se esperava que ele pudesse ter muita coisa. Então, e a eleição polariza, né, entre um e outro. Polarizado, é claro que a tendência é terminar já no primeiro turno, com a vitória de um ou com a vitória do outro. A vitória do Azambuja está prevista pelas pesquisas, pelo menos as pesquisas mais atuais, e disputando com o juiz Orlando Oliveira, que, como eu disse, poderá surpreender caso o eleitorado do Bolsonaro, que é majoritário no estado, decida fechar em bloco em torno da candidatura dele. Quer dizer, a candidatura do Odilon passa a depender dos votos fechados do Bolsonaro, cujo partido
na proporcional está coligada exatamente com o Reinaldo Azambuja. Esse envolvimento do governador, do governo, do pessoal dele com a Polícia Federal na Operação Vostok, terminou afastando muito, né, o PSL, o partido do Bolsonaro, o eleitor do Bolsonaro, do Azambuja, cuja elo de ligação é a candidatura do Coronel Davi para deputado estadual. Então, corre o risco do Azambuja perder esse eleitor, o que até agora não foi deferido por nenhuma pesquisa, né, que a gente tenha. Nenhuma pesquisa avaliou isso, né? Vota para presidente e vota em quem para governador. Não houve essa, pelo menos não houve esse cruzamento de dados aparecendo na imprensa para se definir em quem que o eleitor do Bolsonaro vai votar, se num ou no outro. Ou se rachar, né? Se rachar não há, aí neutraliza tanto o favoritismo de um quanto o favoritismo de outro. Eu queria, neste último programa aqui antes da eleição, primeiro conclamar o eleitor a não deixar de votar. Que tem uma falange respeitável de eleitores que insatisfeitos ao ponto de não querer votar. Não vou votar, não adianta votar. Então, é um grande equívoco, né? Um sentimento imediatista e um grande equívoco de achar que não votar vai resolver o problema. Vote! Se você é eleitor, acha que o Bolsonaro tem condições de resolver os problemas do Brasil, atenda às suas expectativas, vote no Bolsonaro. Se não, vota no outro candidato, no candidato do PT, no candidato do PDT. Porque a gente precisa consolidar o processo democrático. Está escrito, né, e comprovado que fora da democracia não há solução. Isso aí todos reconhecem, todas as pessoas da esquerda, da direita, todas as pessoas que estão envolvidas no processo eleitoral entendem, e todas as pessoas, de um modo geral, a pessoa que tem a cabeça no lugar, entende que não adianta você ficar tentar fórmulas milagrosas para resolver problema social, para resolver problema econômico, para resolver problema político, que a solução está na democracia, está no voto. Então você vai votar. Se você acha que está tudo ruim e não vai votar, piora. Porque aqueles que acham que está tudo bem, que pode melhorar, vão lá e votam no seu lugar. Você não tem responsabilidade para escolher, mas também não vai ter tanto direito para exigir, até porque você não foi votar. Então vá votar. Não importa qual o seu candidato, se ele me agrada, se ele agrada outros ou não, tal. Vai lá e vota no seu candidato. Procura. Eu sei que é difícil isso, né? Porque geralmente na eleição majoritária, para presidente da República, governador do Estado, não adianta você ficar aqui tentando fazer cabeça de ninguém, até porque as pessoas já têm já uma, né, uma definição e tem até já colocou até o coração na campanha. Agora, é muito importante a escolha dos deputados, tanto federais como estaduais, porque é uma eleição que colocada sempre em segundo plano. As pessoas nunca dão muita importância para o deputado federal, principalmente para o federal. E é muito importante que você tenha muita acuidade, muito cuidado ao votar no deputado federal, porque o governo passa a depender basicamente do Congresso Nacional. No regime democrático, o Congresso Nacional é forte, tanto a Câmara dos Deputados quanto o Senado. Então, você tem oportunidade de escolher, né? Escolher um candidato que você entenda que pode representá-lo e representar o Brasil com dignidade, com honestidade, principalmente no Congresso Nacional. A hora é essa. Escolha um candidato, eu vou votar nesse candidato.
sem... Deixa a paixão lá para o presidente da República, governador do estado, não dá para mexer, mas vota desapaixonadamente no deputado federal, no deputado estadual. Vota no nome que você conhece, que você sabe que não vai te decepcionar. Mesmo que ele não ganhe a eleição, mas você votou com a sua consciência. Você prestigiou um nome que você tem certeza que não vai aprontar, que não vai cair na bandalheira. E tem muitos nomes, você pode só procurar o que você acha. Inclusive entre os favoritos na eleição. Eu quero aproveitar para agradecer a todas as pessoas que, eu já disse aqui que me sinto vitorioso, independentemente do resultado das urnas. E me sinto mesmo, não é demagogia não. Eu me sinto vitorioso porque eu saí aqui dessa cabine aqui, dessa realidade virtual, para passar a viver por durante 3 meses a realidade das ruas, do povo, da população. Conversar do olho no olho, do corpo a corpo, de ouvir críticas, né? Eu ouvi muitas críticas aos meus comentários, ao meu comportamento político. Ouvi muitos elogios e ouvi principalmente muitas reivindicações, muitas queixas, muitas reclamações da população sobre serviço público, principalmente na área de saúde e na área de segurança pública. Então, eu me sinto realmente vitorioso, compensado pelo trabalho que fiz, que estou fazendo, que vou fazer até no dia da eleição. Muito, muito gratificado por ter tido essa oportunidade de sair aqui do estúdio, do rádio, da televisão, onde eu conheço uma realidade virtual, conheço praticamente Campo Grande, Mato Grosso do Sul inteiro, mas havia perdido, né, o liame, esse contato direto que eu fiz agora durante a campanha eleitoral, conversando com as pessoas, ouvindo as pessoas, mais ouvindo do que conversando, para entender melhor o meu estado e para corresponder melhor à responsabilidade que me for transferida pelo voto no dia da eleição. Então eu fico muito grato aos voluntários, né, pessoal que me procurou, que fez campanha para mim sem cobrar nada, sem contratação, sem coisa nenhuma, foi lá, se apossou do meu material de impresso tal, e distribuiu, que ligou, que me impulsionou nas redes sociais através das curtidas e do compartilhamento e sobretudo da visualização, que fez meu nome, né, sair aqui de Campo Grande e percorrer praticamente o estado inteiro. Eu tenho recebido manifestações de carinho, de apoio e compromisso de voto de praticamente todas as cidades de Mato Grosso do Sul, através do Facebook, através do WhatsApp, através das redes sociais, e pessoas que têm me procurado, pessoas de que tiveram comigo quando eu militava politicamente nos partidos e que se sentiram confortáveis, né, e até gratificados, né, pela volta, está voltando e tal, por aquilo que eu realizei, né, na vida pública, por aquilo que eu realizo hoje na vida pública através do rádio, da televisão, da internet. Muito grato mesmo às manifestações de carinho que eu tenho recebido de todo o eleitorado, principalmente aqui de Campo Grande. Agradeço antecipadamente todo o carinho, toda a correspondência, né, de afeto e de apoio e solidariedade que recebi durante essa campanha eleitoral. Muita gente, né, gente humilde, gente da classe média, gente intelectuais, né, todos aqueles que, amigos, colegas de rádio, de televisão, de jornal, que estiveram comigo durante todo esse tempo, me incentivando, me apoiando e tal. Eu fico muito grato por ter vivido esses 90 dias de campanha eleitoral, pré-campanha e campanha, e de reconduzido, né, ao seio da política, a militância política, exatamente uns pela frustração, outros pela satisfação,
outros por acreditar que ainda é possível salvar o que resta de Brasil e de Mato Grosso do Sul. Muito obrigado mesmo a todos aqueles que contribuíram e a expectativa da eleição. Claro, a gente quando entra numa parada dessa, entra sempre no cenário de vitória, né? Vamos ganhar a eleição e tal. E já nesse compromisso de ganhar a eleição, continuar esse trabalho que foi feito durante todo os 90 dias de pré-campanha e de campanha eleitoral, que é o de continuar uma gestão de plenário e de rua. Eu tenho falado sempre nas minhas manifestações que eu quero ser não quero ser deputado de gabinete, porque eu nunca fui político de gabinete, sempre fiz minha política na rua. No plenário é onde eu levo a palavra do povo, e na rua, onde eu vou conversar com o povo para ouvir a palavra do povo. Isso eu fiz quando fui deputado estadual, quando fui deputado federal, e pretendo refazer, né, nesse novo projeto que começou na metade desse ano, na pré-campanha eleitoral, e que vai continuar, Deus queira, e o eleitor conceda o privilégio, a partir de 2019, quando vai começar a legislatura para a qual eu estou me habilitando através do voto do eleitor de Campo Grande, do eleitor de Mato Grosso do Sul. Muito obrigado mesmo pelo carinho, muito obrigado mesmo pelo apoio. Eu vou contar muito mais com vocês hoje, amanhã e principalmente no domingo. Não tem, no debate ontem à noite, eu assisti muito pouco, porque eu tive uma reunião lá no Tiradentes, aliás, uma reunião muito boa, coordenada pelo meu amigo Wilson Fernandes, e não deu para assistir o debate inteiro, assisti parte do debate. Não, um debate sem a presença do Bolsonaro, não tem a mesma expressividade e desperta menos interesse, né? Porque o Bolsonaro é o favorito, é o líder das pesquisas. De repente o Bolsonaro não aparece no debate e fica ruim. É claro, ninguém vai. O Bolsonaro não apareceu, não foi por vontade própria, não apareceu porque foi proibido pelos médicos, e claro, na situação dele ninguém vai participar de debate, né? Muito arriscado. Ninguém está aí para. Claro, o adversário explora, não, porque fugiu e tal. Tem nada de fugir. Uma coisa que o Bolsonaro não faz, até porque não é da índole dele, é fugir. Comparece, ele enfrenta, ele tem dado, no decorrer de toda a sua trajetória política, demonstração de que não é covarde. Então, isso. Posso não votar nele, aliás, já declarei o meu voto, né, no primeiro turno. Eu tenho um candidato no primeiro turno, que é o Ciro Gomes, mas tenho o maior respeito por todos os candidatos. Bolsonaro, Haddad um pouco menos, né, porque tem essa ligação aí com Lula e com o PT, uma coisa meio incestuosa, né? Então, o Alckmin, o Meirelles, eu tenho uma admiração especial pelo Meirelles, porque eu acho que ele é o maior financista do país. O Brasil não quebrou de vez porque o Meirelles foi. Chama o Meirelles? O Amoedo. A Marina Silva, né, na eleição passada, no primeiro turno, eu votei na Marina Silva. Já senti a fragilidade e tal. Mas nessa eleição ela conseguiu estar totalmente deslocada. Mas eu tenho por ela a respeito. É patriota, ficha limpa. Então eu não tenho nada contra a carne. Todo mundo que me acompanhou aqui no programa desde o começo desse país, foi até 11 anos. Porque eu tenho sempre dito isso. A minha preocupação é com a democracia. A minha preocupação é que haja eleição. Mas a eleição não resolve. Tá? Se a eleição não resolve, o que que vai resolver? Se a eleição que vai escolher
um candidato a presidente da República pela maioria absoluta do eleitorado, que é 50% mais um, não resolve, o que que vai resolver? Um general que vai vir de lá, que ninguém sabe quem é, vai resolver? Não vai resolver. Se general resolvesse com o Brasil não teria problema. Nós tivemos 21 anos com generais aí, e não resolveu nada. Ficou pior. Eles entraram para resolver um problema, vamos resolver, vamos salvar a democracia, e ficaram 21 anos, então não resolveu nada. Se a democracia não resolver, aí só o tempo vai resolver. Tem que dar tempo ao tempo. Tem que mudar a cultura do povo. Mas eu torço pela democracia. Tem um grupo aí que é contra a democracia, que se diz contra a democracia, mas contra a eleição, que a eleição não vai resolver e tal. Mas é um grupo que sempre foi contra a democracia. Então eu não levo em consideração. O grupo que tentou ganhar no grito essa facada no Bolsonaro terminou ajudando, né, esse grupo. Por quê? Porque queria criar uma... Queria criar uma situação de ruína, de caos, de anarquia, para facilitar a introdução de um projeto, que é o projeto da intervenção militar, defendida aí por muitos, né? Muitos defendem. Aqui nesse programa aqui ninguém vem defender. Aqui nunca ninguém defendeu. O cara vem e tal, sabe que aqui a barra é pesada. Não vem defender porque não tem argumento para isso. Não tem argumento para isso. Só defende isso através de palavras de ordem que são jogadas na internet, mas não tem argumentação suficiente para debater esse problema aqui nesse programa. Não apareceu ninguém devidamente capacitado do ponto de vista didático, pedagógico, para defender a ditadura, defender a intervenção militar. Eu defendo a democracia com os meus argumentos. E sempre disse aqui que se houver eleição no dia 7, o Brasil terá salvado definitivamente a democracia. Seja qual for o vencedor, ah, mas o Bolsonaro vai chamar os militares, não vai chamar nada. Não vai chamar coisa nenhuma. E você já ouvindo o discurso dele hoje, você nota que está totalmente diferente. Não é o Bolsonaro de um ano atrás. É um Bolsonaro renovado, é um Bolsonaro que já está ouvindo a entrevista dele na Record, que já respeita o negro, não tem nada contra a mulher, que preza a democracia, que defende inclusive Bolsa Família. Defende Bolsa Família. Nós defendemos Bolsa Família como eu defendo, como qualquer cidadão defende. Nós vamos fazer um cadastro. Pessoal que estiver recebendo indevidamente, vamos cortar. Porque se cortar os que estão recebendo indevidamente, vai favorecer aqueles que recebem porque precisam. Eu ouvi estou ouvindo o discurso do Bolsonaro. Já está perdendo, né, aquela agressividade que havia, sobretudo, contra os princípios democráticos, e está defendendo a democracia. Porque ele sabe, sempre soube, que fora da democracia não há salvação. O discurso feito de palavra de ordem, não sei o que e tal, esse discurso vai se dissipando à medida que o candidato vai entendendo que ele só chega ao poder através da democracia. Se não fosse a democracia, o Bolsonaro jamais chegaria ao poder, ou ao ponto em que está de chegar ao poder. Se não fosse a democracia, o Bolsonaro não teria sido deputado federal. Para mostrar, né, essa sua face ideológica. E é por isso que eu defendo a democracia, pela participação de todos, da esquerda, da direita, do centro, não interessa. Porque a democracia, ela é construída exatamente com o contraditório.
Democracia aceita o contraditório. A democracia é um conceito de justiça. Então você pode ser de esquerda ou de direita, o governo tem que respeitar proposta de direita, mesmo sendo de esquerda, tem que respeitar a proposta de esquerda, mesmo sendo de direita. Porque você não constrói um governo em cima de uma ideologia. Você constrói um governo em cima de ideologias. Você constrói um governo em cima de propostas de esquerda e de propostas de direita. Senão você não constrói. Como é que você vai construir um governo excluindo a Bolsa Família? Não constrói. Como é que você vai construir um governo? Bolsa Família, que é uma proposta de esquerda. Você vai construir um governo sem o controle da economia, sem estabilidade econômica. Estabilidade econômica é uma proposta de direita. É bom conhecer bem o que é esquerda e direita. Acabar com essa história de quem não é direita é comunista. Para você entender bem como vai ser a democracia a partir de 2019 com a eventual vitória do Bolsonaro. Que eu não descarto, já falei que pode ganhar inclusive no primeiro turno. E tenho falado isso desde o começo da campanha, desde que apareceu o Bolsonaro. Então, sempre tenho dito isso. Sempre apontei o Bolsonaro como candidato favorito, mesmo quando não era favorito. Porque eu sentia no Bolsonaro, tinha no Bolsonaro o mesmo sentimento que eu tinha no aparecimento, por exemplo, do Fernando Collor. Quando o Fernando Collor surgiu lá nas Alagoas, como caçador de marajás, eu já falava para as pessoas, esse cara vai ser presidente da República. Como falava para todo mundo, apesar de sempre dizer que votava, que não votava nele, porque não voto em propostas de populista, nem de esquerda, nem de direita, falava para todo mundo, esse cidadão aí vai ser presidente da República. Então, é bom já ir se acostumando. Tenho conversado com muito eleitor do Bolsonaro e muitos acreditam piamente que ele vai resolver os problemas do Brasil. Mas tem uma grande parcela do eleitorado que vai votar nele, no Bolsonaro, para evitar, por exemplo, que volte o PT, para votar, já que nenhum deu certo, quem sabe se aí dá, para arriscar o voto. Muitos vão fazer isso. Eu acho que isso é salutar, é saudável, porque tudo isso vem ao encontro de um processo de consolidação da democracia. E o meu regime é a democracia. Eu não sou comunista, não sou fascista, eu sou um democrata. Democrata é convicto e convencido. Aqueles que defenderem a democracia estão comigo. Aqueles que são contra a democracia, eu não assumo a responsabilidade. Bem, a entrevista do programa de hoje é com o prefeito de Campo Grande, depois de todo esse temporal, depois de todo esse descontentamento do pessoal do centro da cidade com o Reviva Centro e tal. É sempre bom ouvir o prefeito, saber o que ele tem, as respostas que ele tem a dar às perguntas que a cidade faz. A entrevista do prefeito depois do tempo em Brasília e no estado de Mato Grosso do Sul. Homem dirige carro com GPS. A 500 metros, vire à direita. À direita não, vire à esquerda. Nem à direita, nem à esquerda. Siga pelo centro.
Direita. Esquerda. Centro. Desliga o GPS. A vida é feita de caminhos e escolhas. As eleições também. Eleitores que se informam sobre seus candidatos sabem onde querem chegar. Faça do seu voto consciente o caminho para um Brasil melhor. Ele vota. Justiça Eleitoral. Pois é, a biometria andou mudando muita coisa, né? Muitas sessões eleitorais, pessoa que votava numa sessão, a biometria dirigiu para outra sessão mais próxima do endereço da pessoa tal. As pessoas que solicitaram que queriam ficar na mesma sessão, foi respeitado isso, né? Eu, por exemplo, voto numa sessão há mais de 20 anos, mudei da proximidade e tal. Mas continuei votando lá no mesmo lugar, acostumei, e na biometria eu pedi para continuar naquela mesma sessão. Tá? Mas muita gente nem se tocou e a biometria foi mudando a coisa automaticamente. Então, há uma confusão danada, muita gente não sabe onde vai votar. Lá no Tribunal Regional Eleitoral, há uma ferramenta, um site, né, onde você pode localizar a sessão onde você vai votar. A nova sessão se mudou, você pega no título de eleitor, tem lá o número da zona e da sessão, e você vai nesse site aí do Tribunal Regional Eleitoral e lá está exatamente o endereço da sessão onde você vai votar. Tem um link aí na Via Morena, tem um link que está lá, que você clica no link, você cai direto no Tribunal Regional Eleitoral. É você, para facilitar o serviço de utilidade pública aqui, para facilitar a localização, o acesso à sessão eleitoral onde você vai votar este ano. Então já pode ter um link aí na página da memória.com, que você pode, basta clicar que você cai lá, tá bom? Vamos então à entrevista do dia. Participa da entrevista Marcos Faria, Carmen Sestari e Leandro Ferreira. O entrevistado do dia é o prefeito Marquinhos Stratti. Recebendo aqui nos estúdios o prefeito municipal de Campo Grande, o Marcos Stratti, Marquinhos Stratti, já agradecendo a presença e pergunto: a chuva, prefeito, é uma bênção, mas quando é forte como foi a de quarta-feira, não é? Infelizmente, causou estragos na nossa capital. Segundo dados preliminares aí do Sentex, é magro, em uma hora e meia foram registrados aproximadamente 55 milímetros de chuva aqui na nossa capital, Campo Grande, com rajadas de vento que chegaram a 71 quilômetros e cerca de 180 raios por hora, das 13h30 até as 4 horas da tarde. No mês passado, conforme o IMET, foram registrados 84 milímetros durante todo o período do mês de setembro. Qual a situação hoje na nossa capital com relação aos estragos causados e, claro, consequentemente, a recuperação emergencial? Bom dia. Bom dia, Marco. Bom dia, Carmen. Bom dia. Bom dia, ouvintes da Capital FM. Bom dia, Campo Grande. Olha, chuva é bênção de Deus. E eu tenho dito que Deus nunca erra. Ele abençoa todos os dias para que nós possamos cada vez mais nos aperfeiçoar e nos fortalecer. Pois bem, a chuva, ela trouxe sim alguns contratempos, mas ela serve também para um alerta, para cada vez mais a administração pública tenha consciência de que os estragos que os homens cometem com o meio ambiente, com a natureza reage. E em reagindo, nós temos que estar preparados para eventuais
temporais, ventanias e quantidade e volume de água que caiu nesses dois últimos dias, principalmente na nossa cidade. Existem pontos ainda que preocupam. A chuva mostra, não adianta eu vir aqui e falar para você, não, tá tudo em ordem, tá tudo tranquilo, porque é fato visível, público e notório que uma chuva forte, intensa, num curto espaço de tempo, ainda que seja um fenômeno raro, como todos os estudiosos falavam, nós temos que estar preparados para que a administração pública dê pelo menos condições para que os seus cidadãos não percam os seus bens que adquiriram. Certo. Eu vi veículos sendo danificados, eu vi pessoas passando por estresse, até mesmo algumas com medo de um risco de vida, com carros praticamente sendo afogados, né, pela quantidade de água. Uhum. E nós temos que ter sim um planejamento maior, uma responsabilidade mais segura, mais firme, para avançar cada vez mais. A gente sabe de pontos, né, especificamente afetados pelas águas. A gente tem ali na Afonso Pena, frente ali o shopping, que é um ponto que foram feitas obras, executadas obras lá, mas dependendo do volume da chuva, nem isso dá conta. Né? Temos o Parque das Nações ali, temos também na Rachid Neder, né, com Ernesto Geisel, que arrastou carros, e são lugares onde tem muita densidade populacional de residências, né? A gente tem moradores, não é só comércio, a gente tem moradores ali. Já existe, porque são pontos que tradicionalmente inundam, né? São pontos conhecidos. Já existe algum projeto na prefeitura, como o senhor acabou de falar, né? Tem que se antecipar, tem que tratar especificamente para essas áreas? Carmen, se não fossem algumas medidas preventivas que nós tomamos desde o início da nossa gestão, os danos teriam sido bem maiores. Graças a Deus, e aqui também a gente vê a interferência do Ministério Público, que nos ajudou bastante. Quando nós assumimos a nossa gestão, nós recebemos uma recomendação com prenúncio de uma ação civil pública de que, se a prefeitura não limpasse todos os bueiros da nossa cidade constantemente, eles abririam uma investigação contra o gestor. Eles já tinham recomendado isso há mais de 4 anos e, na última gestão, nenhum dos dois prefeitos, tanto o que saiu afastado pela justiça e o que depois saiu com a tornozeleira, não fizeram nenhum tipo de medida para atender a recomendação do Ministério Público. E o Ministério Público falou: olha, Marquinhos, se você não fizer, nós vamos entrar com um inquérito civil contra você. E nós contratamos empresas. Se não fosse a limpeza de vários bueiros da nossa cidade, principalmente nesse ponto, o problema seria bem maior. Pode ter certeza disso. Pois bem, o fato foi raro? Foi raro. Um fato foi isolado? Segundo os estudiosos, meteorologistas, né, que a gente conseguiu dialogar com eles, eles dizem que há muitos anos não se via a quantidade de chuva num curto espaço de tempo, principalmente em densidade potencial da grossura dos pingos, das gotas de água que caíam do céu. Eles falam que isso é muito importante, a grossura da gota d'água que cai do céu. Bom, tudo que a gente tem condições de fazer atualmente, a gente tem feito. Agora, obras mais intensas para você tentar solucionar de uma vez o problema dali, olha, eu confesso para você, vai custar um planejamento bem maior, com técnicos especializados. Esse ponto que você falou ali perto do shopping, na Via Parque, ele já foi mexido a questão de 6, 7 anos atrás, na gestão do Nelsinho Trade. Resolveu boa parte daquela
confluência, resolveu sim. Qualquer chuvinha alagava. Qualquer chuvinha alagava. Nós criamos ali, logo atrás da Afonso Pena, um ponto de redução que também trouxe um resultado satisfatório durante essa chuva. Logo ali da Via Parque, indo para o Soter, tem uma barragem também que nós reestruturamos e revitalizamos, que também ajudou bastante com que a água não fosse desembocada toda ali para a região da Afonso Pena, na frente do shopping. Mas existe trabalho ainda a ser feito. Isso aí é inescondível. É inescondível. Entre eles os buracos agora que surgiram. Olha, eu estava vindo para cá ouvindo os comentários de vocês sobre o debate de ontem. E vocês puderam reparar, se teve uma coisa unânime entre todos eles, é a dificuldade que o país passa. Alguns dados me chamaram a atenção. Número de desemprego, número de carteiras que foram dado baixa, construção nos últimos 4 anos de apenas 200 CEINFs no Brasil do governo federal, ausência de recursos, dívida para tudo quanto é lado, ausência de crescimento. Tudo isso reflete nos municípios. Tudo isso. Se a União Federal está sem dinheiro, imagina os municípios. Se eles conseguiram, em 5.570 municípios, em 4 anos, entregar 200 CEINFs, 200 CEINFs, em 5.570, a nossa gestão em 1 ano e 8 meses, nós já entregamos 3 CEINFs e estamos em andamento para entregar os outros 14 que foram deixados pelas gestões anteriores. Nós estamos fazendo de tudo possível para, de uma vez por todas, otimizar o dinheiro do cidadão, sem pedir ajuda do governo federal. Nós não estamos tendo ajuda do governo federal. Isso que fique muito claro, pouquíssimos recursos do governo federal. Pouquíssimos recursos do governo. Todas essas obras que você, campograndense, está vendo aí nas ruas com extrema dificuldade, é feito com 60% da adimplência do IPTU. Porque os outros 40% dos campograndenses não honram seus pagamentos. Então, tudo que nós estamos fazendo na nossa cidade, na sua cidade, meu ouvinte, é com o seu dinheiro, o dinheiro de 60% dos campograndenses. Para encerrarmos esse assunto com relação à chuva, nós falamos aqui do centro, né, da Rachid Néder, da Afonso Pena com o shopping, mas um dos bairros que bastante prejudicados também foi o bairro Nova Lima. Né? Qual a situação hoje, a situação de momento com relação ao trabalho que a prefeitura vem realizando depois da chuva, prefeito? Marcos, é muito fácil a gente analisar a situação logo após a chuva. Campo Grande, ela está fincada ou construída em torno de 33 córregos. A bacia hidrográfica e, acima de tudo, os pontos de microbacias dentro da nossa cidade é volumoso, ou seja, Campo Grande está no meio de muita corrente de água. O que que aconteceu? Nos últimos 30 anos, nas duas gestões, doutor André, nas duas gestões do Nelsinho, houve uma sequência de crescimento urbano, principalmente de pavimentação asfáltica, muito grande. A cidade cresceu para os lados. E ao crescer para os lados, não se preservou devidamente as nascentes. Isso tudo são agressões pontuais que, num momento de tempo, vai ter a reação. Não tem por onde, você pode ter certeza absoluta. Tudo que tem ação vai vir a reação. Pois bem, a cidade cresceu, a pavimentação asfáltica aumentou, não houve o estudo técnico e ordenado para que nós pudéssemos evitar situações dessa natureza. Tiveram ofensas ao meio ambiente. Olha ali o córrego o lago ali do Rádio Clube. Cadê o lago do Rádio Clube? O Lago do Amor já
diminuiu a sua profundidade em 1,5 metro. E continuar do jeito que está, daqui 25 anos, você vai passar com seus netos ali, não vai ter mais o Lago do Amor. E nós estamos fazendo um tratamento ambiental ali, para preservar. Aqui mesmo no Parque das Nações Indígenas, ali, aquela parte de água, cada vez mais, se não houver a atenção necessária do governo do estado, o assoreamento ali vai acabar ali também. Vai acabar ali também. Então, o que as pessoas não estão imaginando e querem exigir de mim é um ato imediatista. O ato imediatista é apenas o ato irresponsável do homem público que quer fazer carreira política. E eu não vim para fazer carreira política. Eu estou preparando a cidade para daqui 10, 20 anos, para que os meus sucessores, seja daqui a 2 anos ou daqui a 6 anos, não receba a cidade da maneira como eu recebi. Bom, o senhor falou aí a respeito de arrecadação, né? E aí a prefeitura está com refis. Qual a arrecadação até o momento? E como é que funciona já a segunda etapa do refis? Porque a prefeitura, foi o que o senhor acabou de dizer, dinheiro de Brasília, muito difícil, quase nada. Precisa então sobreviver com as parcerias com o governo do estado e a arrecadação municipal. Qual é a questão hoje da arrecadação municipal com relação ao refis, prefeito Marquinhos Tratti? Bom, primeiro dizer para você que tudo que a gente faz na vida, você tem os prós e os contras. Tem aqueles que aplaudem e aqueles que vaiam. Alguns por conveniência, outros por convicção. Refis também não é diferente. Os adimplentes vaiam e os inadimplentes aplaudem. Uns dizem, não, tem que ajudar aqueles que estão em dificuldade. Os outros falam, não adianta nada pagar pontual porque sempre vai ter o refis no final do ano. Então, você fica entre a cruz e a espada. Por que a Prefeitura Municipal enviou à Câmara o refis? Marcos, são 3 bilhões e meio que o município de Campo Grande tem para receber dos campograndenses. 3 bilhões e meio. Daria para eu tocar a gestão durante os 4 anos sem precisar de nenhum outro valor, construindo postos de saúde, dando condições da merenda, uniforme, pagando o salário dos servidores públicos. Olha, seriam 4 anos sem faltar... Céu de brigadeiro. Céu de brigadeiro financeira e economicamente. Bom, como é que eu vou superar as dificuldades? De duas maneiras. As pessoas têm que entender o seguinte. Prefeitura Municipal, ela é assalariada. Todo mês só cai na conta dela ICMS, parte do IPVA, o fundo do município, de participação do município, e IPTU. É todo mês, só cai isso na conta da prefeitura. Não tem outro dinheiro mágico para aparecer dentro dos cofres da prefeitura. Pois bem, se nós estamos necessitando aumentar a arrecadação, eu tenho duas alternativas. Ou começar a aumentar impostos, criar tarifas e inventar taxas e sair multando todo mundo dentro de Campo Grande, ou buscar os créditos que a cidade tem para receber legitimamente. Certo. Como eu não vou aumentar nenhum imposto, como eu não vou criar nenhuma taxa, como eu não vou fazer nenhuma tarifa diferenciada, e isso eu chamo atenção para que você me acompanhe e me cobre, grave essa minha informação e declaração. Eu não vou criar taxa, eu não vou criar tarifa, eu não vou aumentar impostos. Acima da inflação, em nenhum instante, não haverá nenhum tipo de reajuste acima da inflação de nenhum tipo desse serviço público. Eu optei em dar uma condição sedutora para o cidadão que deve pagar as suas contas com o município. Então eu faço o refis. Marquinhos, são maus pagadores. Não são maus pagadores. São pessoas que tiveram um momento econômico
em determinada fase da sua vida que trouxe uma certa instabilidade no seu orçamento familiar. E daí ele não conseguiu mais se equilibrar nos impostos da prefeitura. São pessoas corretas, são pessoas decentes, não são homens e mulheres e famílias bandidas, picaretas e maus pagadoras. Pelo contrário, eu estou lá dentro do Refis, eu vejo as pessoas entrando com seus talões, eu vejo as pessoas entrando com seus carnês, dizendo muitas vezes: Marquinhos, eu parei de pagar porque teve um problema de família na minha casa. Marquinhos, eu parei de pagar porque a minha filha separou do marido e eu tive que construir uma pecinha para ela ao lado de casa. Marquinhos, eu não pude pagar porque o meu velho se adoentou e teve um tumor e eu tive que comprar os remédios. Cada uma delas, Marcos, tem uma justificativa plausível, sim. Ninguém deixa de pagar a sua conta porque é malandro. Na sua grande maioria dos campograndenses, isso não existe. Tem uma parte pequena que sim, pode até ter. Mas o Refis é para ajudar, sim, aqueles que atravessaram momentos de dificuldade na sua vida. E o senhor falando em ajuda, na recuperação desse valor, né, devido à prefeitura, eu recebi uma informação muito boa, acho que para a população de Campo Grande, que é a prefeitura vai iniciar uma nova frente aí para recapeamento de 11 quilômetros das nossas vias. Olha, é através dessa recuperação de refinanciamento. Entrando esses valores, nós já vamos começar o micro revestimento de vários pontos da nossa cidade. Eu posso dizer aqui para você, primeira mão, ali nos altos do São Francisco, na rua Fernando Noronha, que essa rua é lá na lateral do cemitério Santo Amaro, que liga as avenidas Presidente Vargas e Tamandaré. Certo. Nós vamos fazer também a recuperação de quase 11 quilômetros do pavimento da região dos Altos do São Francisco. 3 quilômetros da Avenida Euler de Azevedo, onde o serviço já foi feito, na pista centro-bairro, entre a Avenida Presidente Vargas e a rotatória da Tamandaré. Nós vamos também fazer o recapeamento entre a Rua Teodoro Roosevelt e a Avenida Júlio de Castilho, e nós vamos buscar, dentro daquilo que for entrando no Refis, condições para pavimentar e recuperar a malha viária do maior número possível de quilômetros da nossa cidade. Quando o senhor lançou o Reviva Campo Grande, não é? Era uma preocupação, é ainda uma preocupação da prefeitura com relação ali aos comerciantes. Nós tivemos essa chuva muito forte. Como é que está? Teve algum problema com relação às obras do Reviva Campo Grande? Está dentro do cronograma? Qual é a situação hoje? E nós lembramos mais uma vez aqui que a prefeitura tinha essa preocupação com relação aos comerciantes. Ou seja, vamos fazer esse trabalho, preciso do apoio e também da compreensão dos comerciantes. O cronograma está dentro do prazo? Como é que está a situação hoje? Bom, prefeito, primeira coisa que a gente tem que esclarecer é o seguinte: era necessário mexer no centro da nossa cidade? Essa é a primeira pergunta. Segunda pergunta, tinha condições técnicas para que nós pudéssemos ter o início, meio e o fim? Bom, a primeira pergunta, os próprios empresários e comerciantes dali, todas as campanhas que a gente realiza, quando a gente passa ali para pedir voto, eles falavam: ah, vocês esqueceram do centro. Ah, o centro está morrendo. Ah, aqui está mal iluminado. Aqui está cheio de vendedor ambulante. Marcos e Carmen, vamos ser sinceros. Você que está aí dentro do seu veículo ou dentro da sua casa, se vier algum parente seu de fora, se vier algum familiar seu visitando Campo Grande, e eles pedem para você levá-los para comprar alguma coisa, você leva onde? No centro da cidade, ou você leva eles para o shopping? A maioria das pessoas não leva mais no centro da cidade. Sim. Não leva. Lá não tem estacionamento. Lá não tem segurança. Lá não tem iluminação pública. As ruas estão sujas, fedidas.
As pessoas se aglomeram nas calçadas. Tem vendedor ambulante de tudo quanto é lugar, desde meia até frutas, pedaços de lixo no chão. Então uma coisa é muito clara, tinha que mexer ali, tá? Se mexer, para no meio ou começa só para dizer que está fazendo alguma coisa e não termina, nós fomos buscar o dinheiro no BID. O BID é um banco internacional. O dinheiro já está depositado. A obra vai ter início, meio e fim. O que que existe agora, Marcos? Olha, desconforto. Não existe reforma sem desconforto, gente. Se você fizer uma reforma dentro da tua casa, vai trazer desconforto para aqueles que moram ali dentro. Porque há uma mudança, vai mexer em determinado setor, em determinada peça, em determinado local, que você já estava acostumado àquele conforto do dia a dia. Então, vai trazer contratempo? Vai trazer contratempo. Vai diminuir as vendas? Vai diminuir as vendas. Mas qual alternativa que a gente teria? Nós estamos fazendo obra ali de primeiro mundo, que vai ser benéfica a todos eles. A todos eles. Olha, nós estamos fazendo o embutimento de todo o sistema de fiação. Marcos e Carmen, se vocês... É que as pessoas têm que ir lá. Eu falando, eu sou suspeito. As manilhas, todas as... Tem manilha ali de 1937. Aliás, encontraram um tanque de combustível. Tanque de combustível. Antigo. Olha, ligações de rede de esgoto, de fiação elétrica, gambiarra por debaixo da terra. Olha, fezes, porque as manilhas eram de cimento, barro. Estava tudo impregnado embaixo. A rede de esgotamento ali, de uma hora para outra, ia convulsionar. E a gente sabe, a terra vai, é igual um corpo humano. Quando o corpo humano interno está ruim, ele começa a reagir expulsando para fora. Ia expulsar, ia estourar esse centro da cidade, gente. Basta vocês irem comigo lá. Vão lá ver as obras que a gente está fazendo ali. Agora, traz o contratempo? Lógico que vai trazer. E nós nunca escondemos isso daí. Mas nós não vamos. Nós estamos intensificando para ajudá-los. Marquinhos, já que teria o contratempo, qual é a solução para vocês ajudá-los? Nós estamos fazendo de tudo possível ali para eles, Marcos. De tudo possível. Nós vamos agora fechar em novembro para que as obras, para que as vendas do final do ano se intensifiquem. Nós vamos fazer propaganda para as pessoas irem para o centro, nós vamos dar prêmios, nós vamos com a Associação Comercial, que tem sido parceira, com o CDL, que tem sido parceiro, com alguns empresários e comerciantes ali, que ainda estão tendo paciência conosco, estão nos auxiliando, mas eu não vejo outra alternativa. Parar a obra ali, eu não vou parar. Não vou parar a obra ali por causa de 40 ou 50 comerciantes que muitas vezes apenas estão ali momentaneamente alugando um espaço e daqui 2, 3 anos pega, vende e vai embora de Campo Grande. Qual a previsão de finalizar essa obra? Antes de 2020, até o final de 2020. Ah, Marquinhos, vai ficar fechado até 2020? Lógico que não, nós estamos liberando etapas. Agora, no início de novembro, a gente entrega 6 quadras prontas, faltando apenas a calçada. Já vai passar os veículos, já vai ter o trânsito liberado, vai estar tudo pronto. Agora, eu não posso liberar da maneira como está. E não vou liberar, ainda que as pessoas não compreendam. Bem, nós passamos já do tempo, mas eu não posso deixar de falar a respeito da Rua Brilhante, não é? Que na outra administração é que foi contratado, inclusive a empresa que hoje é o Exército que está fazendo, e com relação à iluminação pública que já mudou a cara de Campo Grande em algumas vias, não é? Já com as lâmpadas de LED. Primeiro, com relação à Rua Brilhante, chega ao final essa obra, professor? Chega ao final, ali houve uma comemoração muito grande, inclusive a mim. Com o Exército, nós vimos que no decorrer das obras não saiu
eficácia e eficiência como nós esperávamos, certo. O próprio Exército entendeu que deveria devolver e devolvendo a gente tem que relicitar. Não há como, existem formalidades. Eu repito, a administração pública é diferente de administração privada. Você não pode pegar o dinheiro e ir contratando quem você quer. Você tem uma série de normas que engessam a velocidade que você gostaria de imprimir dentro de uma administração. E eu não vou sair da administração de Campo Grande com oficial de justiça atrás de mim. Eu não vou sair com viaturas parando na frente da minha casa. Eu tenho 4 filhas, eu tenho uma neta, eu tenho uma esposa, eu tenho uma família, eu tenho um nome meu, que é a pouca coisa que eu vou deixar para essas meninas. Então eu não vou sair da gestão com gente de sirene ligada atrás de mim. Eu vou cumprir tudo que os órgãos de controle exigem e o que a população deseja. Acontece que a população muitas vezes fala uma coisa, mas na hora que está lá para o interesse individual, ela fala, dá um jeitinho, passa por cima, isso aí não precisa ser tão rigoroso assim. É? Acontece que depois a bomba só estoura em cima de mim. Aqueles que mandam dar um jeitinho, muitas vezes, né, desaparece, né? E é só o gestor que fica com os problemas jurídicos. Então, Marco, ali foi entregue, como também ali no Santa Luzia. O Santa Luzia, as obras estavam prontas. A empreiteira que ganhou, ela mergulhou no preço. Ela mergulhou no preço, ela começou a fazer, ela viu que não ia dar conta e desistiu. Agora, poxa, olha que irresponsabilidade. Ao desistir, eu não posso convocar imediatamente o segundo. Eu tenho que notificar a empresa, eu tenho que dar prazo para a resposta, eu tenho que aguardar a segunda colocada em optar de que ela quer fazer a obra. São coisas que esses empreiteiros e empresários também, eles têm que ajudar a administração pública com responsabilidade. Eles muitas vezes mergulham nos preços das licitações, na ânsia de querer realinhamento, aditivo, de recomposição de preço, e isso eu não vou fazer. Aqui em Campo Grande acabou essa história de pessoa ficar pedindo aditivo de A, B, C, D e E. Você pode reparar que não tem notícias mais de aditivos em contratos dentro da nossa cidade. E não vai existir. Ou ganha a obra legitimamente e honra com aquilo que você falou que você vai honrar, ou não adianta ficar chorando lá. Bem, quero agradecer ao prefeito Marquinhos Trade pelos esclarecimentos. Muita gente mandando WhatsApp aqui falando a respeito da saúde. Semana que vem a gente chama o secretário de saúde do município para falar a respeito, para ele dar todos os esclarecimentos. Dia 7, um dia muito importante para o povo brasileiro e, claro, aqui para o povo sul-mato-grossense. Muita gente falando em voto branco, voto nulo. Gostaria que em um minuto deixasse um recado para que a nossa população possa votar com tranquilidade, com seriedade e, ao mesmo tempo, né, dando o voto para aquele que realmente ele acredita que merece, esquecendo esse voto branco e nulo, que não ajuda em absolutamente nada o nosso país, não é, prefeito Marcos Trade? Olha, o eleitor e a eleitora criou uma maturidade política muito grande depois de todos esses episódios. Por mais que as pessoas em pesquisas dizem muita gente indecisa, muita gente não sabe em quem votar, pode ter certeza absoluta. O eleitor está acompanhando, sim. A eleitora está atenta. Eles sabem, tanto o cidadão quanto a cidadã, aqueles que melhor representam a ele, a família deles e a cidade deles. O eleitor e a eleitora têm consciência, sim. Eles estão mais maduros e eu acredito que o sul-mato-grossense e o campograndense, na hora de escolher os seus candidatos, eles vão saber quem é que comparece às sessões, eles vão saber quem é que apresentam projetos efetivamente, eles vão saber quem é que abre mão de determinadas regalias dentro dos parlamentos, eles vão estar atentos, sim, no ranking colocado pelos órgãos de controle,
quem são os deputados mais bem colocados. Eles vão saber aqueles que vão às sessões e aqueles que vivem faltando às sessões e mesmo faltando recebendo o seu salário integralmente. Pense bem, eleitor. Pense bem, eleitora. Porque a única maneira da gente retirar os ruins e colocar os bons ou manter os bons é através do seu voto. Boa sorte e que Deus abençoe a todos nós. Amém. Conversamos aqui com o prefeito Marquinhos Trado.